Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas ao Museu Benfica Cosme Damião. Ao longo dos próximos 90 minutos, mais tempo de compensação, teremos a oportunidade de abordar um tema que acaba por orgulhar toda a nação benfiquista. Passam 50 anos, é isso mesmo, o tempo passa a correr. Passam 50 anos desde que os invictos se sagraram tricampeões nacionais. Em 1972-73, Campeonato Nacional de Futebol ganho pelo Benfica de forma brilhante, com 28 vitórias e 2 empates. Três desses invictos estão aqui connosco hoje no museu: José Henrique, António Simões e António Bastos Lopes. Um prazer estarmos na vossa presença, bem como é também um prazer estarmos na presença de dezenas de adeptos do Sport Lisboa e Benfica, que também terão a oportunidade de fazer parte desta amena cavaqueira, se assim quisermos, ou tertúlia, que terá então a possibilidade de acompanhar também através aí do pequeno ou do grande ecrã. Ora, passam então 50 anos e o que é certo é que José Henrique acaba por ser essa a melhor marca que caracteriza o vosso feito. É porque se não tivesse sido um grande feito, José, certamente não seria lembrado 5 décadas depois. É um daqueles grandes êxitos do Benfica. E temos aqui os três que pertencemos, tivemos o privilégio de estarmos neste evento, e que nos orgulha muito e que foi com muito trabalho que a gente conseguimos fazer 28 vitórias e 2 empates, um no Porto e outro com o Atlético. E conseguimos ser campeões invictos acho com 101 golos. Acho que com 101 golos e 11 feridos, salvo erro. 13. Ou 13 Está a jogar feridos. a seu favor, Sim. porque estava à baliza, não é? Pois, já percebemos tudo. Mas é incrível, mas 101, repara, 13. É que eu hoje não podia ser guarda-redes. Então porquê? Tenho 1,74 m, não podia ser guarda-redes. Por isso é que era felino, por isso é que era o Zé Gato, não era António Simões. Muito boa tarde. Boa tarde. Deixo-vos saudar, é um prazer enorme estar aqui e deixem-me sublinhar que eu estou a olhar para vocês todos e vejo gente muito jovem. Isso é muito bonito. Isso é o verdadeiro Benfica. Porquê? Porque não há outro clube no mundo que seja tanto da sua própria nação como o Benfica. O Benfica é o mais português. Não é porque tenha mais portugueses, é porque a raiz e a matriz é portuguesa. E isso nós devemos sublinhar e orgulhar-nos. É o avô, é o filho, é o neto, é o bisneto, é o trisneto. Aquilo vai por aí abaixo. É por isso que este clube cresce sempre. E é um valor que eu gostaria de partilhar convosco, porque eu sinto isso. Aliás, eu já disse uma vez, e eu vou aqui aproveitar esta oportunidade, estou convosco, eu estou aqui para partilhar. Eu não estou aqui para me evidenciar. É só. Mas dizer que ser do Benfica não é uma escolha. A gente não escolhe. Sabem o que é? É um sentimento. É uma coisa diferente. É por isso que às vezes a gente cria invejas. Ninguém consegue ser igual a nós. Eu gostaria apenas de dizer isto. E agora, talvez, bem, ainda tenho aqui mais umas pilhas e pode fazer a pergunta à vontade. É um pouco também na sequência do que começámos por lançar enquanto tópico, esta questão da prova do tempo, que passou-se 50 anos e o vosso feito ainda é recordado, lá está, pelas novas gerações, não é? Exato. Através de gerações de avô para pai, pai para filho. Isso quer dizer que foi algo muito importante o que aconteceu naquela altura? Eu acho que nos anos 70, não, de maneira nenhuma, houve gerações anteriores que foram bicampeões europeus, imagino, não é? Gente como o Mário João, como o Ângelo, como o Fernando Cruz, como o Neto, gente de quem nós falamos pouco. Depois falamos mais do Costa Pereira, mais do José Águas, mais do Germano e tal. Enfim, esquecemos. E o nosso Eusébio, como vocês podem imaginar, eu quando falo dele, quer dizer, às vezes fico para aqui aflito. Como é que eu falo dele? E vamos falar dele. Se ele me chama o irmão branco, e agora o que é que eu vou fazer? É uma coisa, vocês não fazem ideia. O pai é que sabe. Foi uma
Vocês não fazem ideia o que é. Eu devo até dizer isto. O maior elogio que eu recebi na minha vida foi dele, como homem. Não pode haver nada melhor dito para alguém que é de outra cor e diz isso. Bom, aqui dentro deste clube, é impossível esquecer completamente. Equivale aos títulos que estamos aqui a falar, este campeonato de 72 a que nos estamos a referir. Eu penso que nos anos 70, Benfica teve, na minha opinião, o melhor plantel sempre. Para vocês terem uma ideia, os Chels e os Tonis e os Vítor Martins e o Vítor Batista ou o Arturo Jorge ou às vezes o Jordão eram suplentes. Eram suplentes, vocês imaginem. Nós tínhamos os três melhores ponta de lanças de Portugal. Vítor Batista, Arturo Jorge e Jordão. E o meio-campo era Jaime Graça e o Zé Bissimões. Epá, ganda chatice. Realmente, não é? Portanto, foi um plantel fantástico e que conseguiu esta proeza de conseguir ser invicto durante 30 jornadas. Eu não sei quantos jogos fiz. Eu fiz quantos? 29. 29. Falhei um, se calhar. Não sei. Se calhar eu tinha ido à casa de banho, não sei. Vai. O Zé Henrique fez 30. Eu não 30. Não podia tirar as calças. Os guarda-redes têm... Zé, ainda bem que com 1,74m fizeste 30. Se fosse o Costa Pereira com 2 metros de altura, então ninguém... Bem, hoje a gente não vê guarda-redes com 1,74m. O nosso querido José Torres tinha 1,91m, era o jogador mais alto que existia. E levou muitos anos a que depois aparecesse outro. Portanto, às vezes, deixe-me aqui partilhar isto convosco, havia 0-0 e 0-0 aqui no outro estádio, 0-0. E depois a malta já estava a assobiar, já estava a gritar. E a gente dizia para o Torres: ó, Torres, aguenta aí que vai ser para cima de ti, pá. O gajo tinha 1,91m para ver se fazia gol de cabeça. Estava a rasco, bom, passa para o Torres. Era um bocado isto, não é? E essa ainda não era melhor. A melhor era a gente no Japão, fomos ao Osaka, o Torres era a torre de controlo da gente. É que a gente olhava, o Torres está ali, é para ali que a gente ia. Antes de tu Vasco Lopes entrar aqui em ação, deixe-me, já que ele falou no Japão, eu vou aqui partilhar outra coisa convosco, que é o seguinte. Nós fizemos 3 jogos no Japão, Tóquio, Osaka e uma outra cidade chamada Kobe. O Benfica ia para todo o lado, com o plantel que tinha, com as referências que tinha. O clube necessitava de ir buscar dinheiro. Já cobrava 50 mil dólares por cada jogo. Era muito dinheiro naquele tempo. Mas o Benfica tinha esse prestígio, com o Eusébio na cabeça e os outros a seguir. E quando eu cheguei, eu era campeão de equipa nessa altura, 1970, e os japoneses, no momento do cumprimento ao público, eles fizeram uma vénia, que faz parte da cultura deles, como vocês sabem. E eu disse, pensei assim, caramba, porquê que eu não levo isto para Portugal? Porquê que eu não levo isto para o Benfica? E falei com alguns colegas e disse, eu tenho ideia de levar a vénia para... Não é uma atitude de submissão, de decoridade ou de pequenez, ou ser pequenez. Não. Nós vamos fazer a vénia e é um sinal de respeito para com a massa associativa. Fazemos a vénia, qual é o problema? Em vez de pôrmos o braço no ar, nós cumprimentamos os nossos sócios. E assim foi. Esta vénia que vocês ainda hoje assistem, lá continua, eles dão as mãozinhas e cumprimentam. Eu tenho o orgulho de ter trazido isso para Portugal e para o nosso clube. Acho um gesto lindíssimo, acho um gesto de respeito mútuo enorme, até acho mais. É um estímulo, tem que ser um estímulo, forçosamente, para os jogadores e para quem está a ver. Porque é uma cumplicidade quando há essa venda. Gostaria-vos de frisar e sublinhar, partilhar convosco. Histórias não faltam. E essa é claramente uma das histórias mais deliciosas. Eu diria mesmo até da história do Benfica. Só para termos noção, até para quem está lá em casa e também aqui,
Estes três senhores representam muito na história do Benfica. Vamos pôr em números, vamos colocar em números. José Henrique, ou se quisermos Zé Gato, como era carinhosamente conhecido, de histórico guarda-redes do Benfica, somou 8 campeonatos nacionais, 3 taças de Portugal e 416 jogos pelo Benfica. António Simões, campeão europeu, também 10 campeonatos nacionais ganho, 4 taças de Portugal. Se quisermos dizer a nível oficial, 611 jogos, mas no total 749 jogos pelo Sport Lisboa e Benfica. E por outro lado, António Bastos Lopes, um central que carregou a mística benfiquista e a raça benfiquista ao longo de 7 campeonatos nacionais conquistados, 5 taças de Portugal e 511 jogos pelo Benfica. No entanto, António Bastos Lopes, neste campeonato de 72-73, tinha apenas 19 anos e fez 2 jogos. Conte-nos lá como foi viver, passa a expressão ainda de fraldas, este momento histórico. Apenas 2, mas com muito valor, principalmente para mim. Com 19 anos, poder jogar numa equipa daquelas, que não era só uma equipa, eram 2 equipas. O Benfica tinha de tal maneira jogadores que se alguém se constipasse e saísse da equipa, para entrar outra vez, era difícil. Eu tive a felicidade de um dos meus colegas se lesionar e com 19 anos o treinador entendeu que eu devia de jogar nas Antas. Nas Antas, num resultado em que o Benfica empatou, não foi o Benfica que empatou, alguém que empatou, porque, epá, eu não vou falar do nome do senhor, que ele já lá mora, coitado, e não vai começar às voltas na campa. Mas já naquele tempo ele trabalhava para o Porto. Mas pronto, o Messias, que tinha uma perna muito comprida, conseguiu desarmar antes de entrar na área. Alguém caiu com a cabeça dentro da área e marcou. Foi o Flávio e o árbitro era o António Garrido, pronto. A 6 minutos do fim. Eu não queria falar no homem, mas pronto, aconteceu o que aconteceu. Tirou um gol na gente. O Benfica vencia por 2-1. 2-1, mas um jogo 2-1. Controlado, um jogo que, pá, muita gente receosa, e eu também um pouco, com 19 anos e a primeira vez que jogar na primeira equipa, é qualquer coisa que mexe com um atleta. O certo é que eu tive a felicidade de subir dos júniores, aliás, nesse ano e no ano seguinte subiram 7 júniores em cada ano. Felizmente nessa altura o Benfica era praticamente tudo português e tudo praticamente feito em casa. De tal maneira que o proveito era tanto em que a equipa se conhecia tão bem que os resultados começaram a aparecer comigo, não é? Porque eles já começavam há muito tempo, já tinham sido campeões europeus, o António, e eu tive a felicidade de estar e de aprender com eles, porque no fim de contas não é só a gente nascer Benfica, os meus pais porem antes de nascer serem sócio, passar anos e anos e estar no clube que eu adoro, que eu cresci com ele, e estar, no fim de contas, com atletas que eu nunca pensei estar a jogar e nunca ter pensado em jogar no Benfica, quanto mais estar a jogar com eles. O certo é que aconteceu e felizmente para mim continuei até hoje. Importante, e estamos a falar dos dois homens que fizeram mais jogos naquela época e que tinham um peso tremendo dentro da equipa. Importante também a forma como receberam, basta lembrar, 19 anos António Bastos Lopes, 19 anos Cheuane, Jordão com 20 anos. Importante esta transição, não foi? Eu posso lhe dizer com quantos, já agora, 17. Meteram-me num avião, vocês não acreditam nesta história. Fui jogar à Marinha Grande, um jogo particular que com a reserva, porque a outra grande equipa tinha sido campeã europeia, estava em Montevideo, para jogar contra o Penharol, aquilo que era chamada a taça intercontinental. Hoje, derivado a vários aspectos do negócio, era Toyota. Agora é Toyota. nós, o jogo acabou. Esse jogo foi feito com o nosso querido Eusébio. O Belo Goodman quis levar a equipa tinha derrotado o Barcelona. E vem um dirigente dizer assim: vocês despachem-se, porque vocês vão esta noite, têm que apanhar um avião, têm que ir para Montevideo. E nós na Marinha Grande era quase parecido para Montevideo.
E então eu e o Zébito, então, mas não sei o quê, o Belo Gutmann, não sei o quê, diz que vocês têm aqui, temos que ir para o aeroporto. Vamos passar lá para o lar, tirar um saquinho e temos que ir embora. E assim foi. Eu tinha 17 anos de idade. E então lá fui com o Zé para Montevideo, chegámos a Montevideo, o Zé disse, não estamos nada em Montevideo, pá, não temos nada. E eu disse, estamos em Montevideo. Mas ele era tão engraçado, tão... Então jogámos contra o Penharol. Perdemos esse jogo com 2-1. Eu vi um gol do Eusébio, pena a televisão, nessa altura não deu. Vocês, ouçam, eu não vou nunca jamais dizer algum disparate aqui ou mentir, misturar verdades com mentiras. Não tenho muito jeito para isso. Há quem tenha. E vi o Eusébio fazer um gol quase meio campo. Vocês não acreditam. Eu vi a bola voar. Não é possível. A combinação da força com a técnica de chute. Porque as pessoas têm... Já não se fala de chute, fala-se em finalização e fala-se em não sei o quê e tal. Temos que ter uma linguagem mais simples. Então joguei esse jogo e vi o Azevedo fazer esse gol que eu jamais vou esquecer. Outros ele fez. Vocês não tiveram... São mais novos, claro, ainda bem que são mais novos, mas há pá aí uns filmezitos em que mostra aquele grande jogador que foi o Eusébio, dos melhores, para já com o melhor com quem eu joguei, acabou, ponto final. E depois uns outros também muito bons, que nós tivemos a oportunidade de ver por esse mundo fora. António, o Eusébio que está ali agarrado à bola, que bela fotografia é esta? Ninguém. Não largava, né? Não largava. Só para contextualizar, temos aqui então uma fotografia emoldurada dos invictos, a equipa tricampeã nacional 72-73, depois aqui uma placa também da Associação de Antigos Alunos de Coimbra em Lisboa, para homenagear não só os campeões da primeira como da segunda divisão, Benfica campeão da primeira divisão, Académica campeã da segunda divisão, depois em agosto, no dia 16, aliás em junho, dia 16 de junho, fizeram um amigável de campeões, digamos assim, Benfica ganhou por 2-1 à Académica, e temos aqui uma faixa de campeão nacional que eu acredito que todos vocês de alguma forma receberam. Mas olhando especialmente para aquela foto, para aquele grupo, e já agora para aquele terceiro anel, o que é que vos vem assim? Não é a memória, é o coração. Nem à memória, nem ao coração, que eu subi aquele terceiro anel centenas de vezes. Então entramos no tópico Jimmy Hagan, é isso? A gente saíamos dali da relva, com as costas, íamos lá acima ao terceiro anel e depois para baixo trazíamos nos braços. Bom, eu aproveito para fazer um pequeno comentário sobre isso. Vocês imaginem o desconhecimento que havia daquilo que devia ser o treino. Eu tenho 60 quilos, eu não posso pôr um homem de 80 em cima de mim. Não posso, não devo. O desconhecimento do treino era de tal forma que se faziam estas coisas. Aliás, havia muita cultura de que põe esses gajos a trabalhar, dá-lhes força, dá cabo deles. Completamente errado. Hoje, felizmente, há um conhecimento profundo sobre o treino. E isso não se deve fazer. Não se deve fazer, não se recomenda e é contraproducente. Vou-vos dar aqui um outro pequeno exemplo. Hoje, os jogadores têm condições para recuperar enfiado dentro de uma banheira gelo. É assim. E eu vi isso pela primeira vez quando fui para os Estados Unidos. E aqui havia uma banheira de água quente que a gente se lá punha dentro depois dos jogos. Estamos, afinal de contas... Veja bem, a transformação e o conhecimento que hoje é para todos e que naquela altura era só para alguns e mal. Vejam, e se olhem o jogo, o que é que vocês veem? Veem que todos os jogadores que estão ali são atletas. Todos eles são melhores atletas do que nós fomos. Porquê? Porque o conhecimento do treino e do conhecimento do homem e da mulher no desenvolvimento físico ou atlético transformou-se nisto. E termino dizendo isto. Se vocês olham os Jogos Olímpicos, o que é que acontece? 4 em 4 anos, há uma mulher ou um homem que bate um recorde.
Como é que nós sabemos qual é a limitação que nós temos? Ninguém sabe. E, portanto, apenas dar-vos o exemplo daquilo que é a transformação e aquilo que é a evolução, que permite hoje nós olharmos e vermos atletas com coordenação a saltarem não sei para onde, e por isso mesmo o jogo é muito mais rápido, obriga muito, um pensamento também muito mais rápido, reduzir-se os espaços todos, por aí fora. Portanto, é essa a grande transformação que se deu no futebol. Um dos motivos mais importantes, o conhecimento na área da física atlética. Estamos sensivelmente a meio da primeira parte desta tertúlia, chamemos-lhe assim, e por isso vamos até ao terceiro anel aqui do Cosme Damião e vamos propor aos adeptos que possam também falar diretamente com os craques, com os invictos. Pedimos apenas que digam o primeiro e o último nome e façam uma pergunta, obviamente. Vítor Forte, um portão para os três. O que é que sentem mais saudades? O companheirismo, do terceiro anel, da atmosfera do Estádio da Luz, que é o Benfica Porto, Benfica Sporting, o contato com os sócios quando iam treinar para o campo antigo. O que é que vocês têm mais saudades? A segunda pergunta, qual é o presidente e treinador que marcou mais a vossa época? E agora uma pergunta sobre a mística e a relação, uma ação que o Simões fez, a mística cultiva-se, o benfiquismo cultiva-se, nasce com o Benfica, com os pais, mas depois cultiva-se com ansiosos mais antigos, conta histórias mais antigas e cultiva-se esse benfiquismo, esse sentimento. A pergunta que eu ia fazer, a mística, na minha opinião sincera, passou pelos adeptos e sócios, que a vida de você para ver a mística, se apareceu lentamente com entradas estrangeiros, após aquela assembleia famosa que ficou na história do Benfica. A recuperação dos jogadores da formação do plantel principal atualmente recupera um bocado a mística, mas eu acho que a mística verdadeira, pronto, que vocês tinham, perdeu-se um bocado com a entrada dos estrangeiros, que era uma coisa inevitável para a evolução do Benfica e dos clubes portugueses à altura. Eram só as perguntas. E já agora, obrigado pela iniciativa Benfica TV, mostrar estes grandes jogadores, as gerações mais novas do Benfica, o que é Benfica e os senhores fizeram parte, mostraram o que é o Benfica. Iniciativa um sentimento do... para a gente. Eu e todos nós estamos aqui. Iniciativa do Museu Cosme Damião. Força, não sei quem é que quer tomar a palavra. Aqui o guarda-redes, que é o primeiro. Eu só posso dizer que a mística... Eu, quando cheguei a este clube, aprendi muito. Aliás, hoje sou aquilo que sou. Posso agradecer ao Benfica. Porque a mística não há ninguém que consiga-se dizer o que é a mística. E eu aprendi muito com estes homens. Quando cheguei ao Benfica em 66, eu vim para o Benfica em 59. E depois tive 3 anos de interregno, fui para o Amora, para a terceira, para o Distrital, e depois fui ao Seixal, estava o Seixal na primeira divisão. Depois voltei, fui para o Atlético, levei o Atlético à primeira divisão, e depois em 66 eu, o Jaime Graça e o Adolfo, viemos os três no mesmo dia para a primeira categoria do Benfica. E depois com estes homens eu me transmitiram o que era a mística com as conversas que nós tínhamos, com os ensinamentos que eles faziam, e foi aquilo que eu hoje, o António não, mas já cá teve, já fez da mesma coisa, o António Bates Lopes está a fazer também no Seixal, é transmitir aos nossos jogadores e mais jovens, o que é o Benfica, o que é a mística do Benfica e o que é ser benfiquista. Portanto, e é assim que a gente temos que fazer e continuamos a fazer enquanto cá tivermos, é transmitir e saber, porque nem todos sabem e nem todos podem ser grandes jogadores, nem todos podem ser jogadores, mas pelo menos saem daqui com uma base, como homem, como chefe de família e como pai. Portanto, estão preparados para isso tudo. Bom, é uma pergunta muito interessante, devo-lhe dizer, e a mística é a mistura de várias coisas. Não é apenas a mística se vai a um qualquer lado e que se compra, não é nada disso. Começa logo o seu próprio sentimento e com a sua própria alegria de gostar do que faz e gostar do clube onde está e, sobretudo, respeitar a massa associativa do Benfica. Porque a verdadeira mística começa convosco. Há uma química que nos aproxima de vocês e vice-versa. Por isso mesmo, quando alguém fala de nós, vocês defendem-nos. A mesma coisa, quando nós falamos da massa associativa, também o defendemos.
A mística também é ganhar. Ela aparece por vitórias, não é? Agora está muito na moda, quando alguém se zanga e fala mal, se sempre, não gosta de perder. Mas quem é que gosta de perder? Mas que desculpa é essa? Quer dizer, o tipo ofende, diz disparates e depois diz assim no fim, ou escreve-se, vocês veem isto na comunicação social, diz assim, ah, eles não gostam de perder, desculpa desfarrapada é essa. Isso é uma questão de educação, ter respeito pelo adversário. Isso também é a mística que nós aprendemos neste clube, porque nós fomos sempre mais ganhadores, mas respeitamos sempre o adversário. Nós não passa a expressão, nós não gozamos com o adversário. Nós fazemos a nossa festa, a que temos direito, a que temos a legitimidade. Porquê? Porque ganhamos mais. E nunca esquecendo o adversário. Essa, e para terminar sobre este tema, eu vou dizer o seguinte. Há um déficit de cultura desportiva em Portugal. E é muito importante que eles que trabalham no Seixal e todos quantos por aqui têm a responsabilidade de representar o Benfica, transmitir através dessa mística a cultura desportiva. Vocês têm que ter essa cultura desportiva. Porque, tendo isso, ajuda-vos a perceber quantas vezes é tão difícil ganhar e que é impossível ganhar sempre. E, portanto, acho que é a combinação de várias coisas desportivas, técnicas ou profissionais, pessoais, sentimentais. Tudo isso faz parte de uma mística que, felizmente, nós construímos. António, quer complementar? Não, falar de mística, depois de ouvir falar o Zé e o Simões, eu que era novato, eu que aprendi com eles o que é a mística do Benfica. Nós, com os miúdos no Seixal, e alguns os mais novos, perguntaram-me isto, mas a mística e não sei o quê, não sei, a mística é isto. Os anos que eu cá estou, continuar a gostar de cá estar e trabalhar para continuar a cá estar. É a mesma coisa que vocês têm que fazer. Estão nos infantis, têm que gostar de ir para o escalão seguinte. Só assim vocês vão melhorar e vão evoluir. É isto que faz parte da mística que eu aprendi. Vamos ouvir mais uma pergunta. Muito boa tarde a todos, Gonçalo Mendes. Eu gostaria de fazer duas perguntas numa, mas antes de fazê-las, gostaria de dizer que ainda estamos na primeira parte e sinto que o Benfica já está a golear. Está a ser aqui uma partida muito enriquecedora e já fizemos muitos golos. Queria começar então por prestar uma vénia, em especial aos três, que tanto que já se falou dessa vénia, portanto eu queria prestar uma vénia e agradecer por terem marcado a nossa história e essa história que estamos aqui a enaltecer hoje. E a propósito disso, queria falar um bocadinho do passado, mas interligando com o presente, que é o Sr. Simões falou aqui das condições de treino que não existiam anteriormente e que hoje existem, que são muito melhores. E eu gostaria de perguntar aos três, tendo em conta as vossas características enquanto jogadores, se tivessem tido as condições de treino que hoje existem, em que medida é que acham que poderiam ter sido ainda melhores jogadores do que foram? Eu sempre tinha sido o melhor jogador do mundo e arredores. E outra coisa que é um tema que me toca especialmente é o tema da Antiga Luz e a mística que a Antiga Luz carregava. Vocês que viveram a Antiga Luz de uma forma mais empírica do que eu e que jogaram lá, em que medida é que entendem que a mística da Antiga Luz era diferente da mística da Nova Luz? E o porquê? Muito obrigado. Boa pergunta. Queres começar? Número um és tu. Ou queres que... Isto é muito difícil. É difícil. Mas eu dou-te... Em condições, podes falar. Não. Não, eu estava a pensar... Ainda vai me tocar a mim. Eu estava a pensar que ele está a balizar. Lembras daquele reclame do café? Lembro. Lembro do café e lembro do Palmo Livre. Mandei 1150 vezes para o João, que eu esqueci-me que estávamos a fazer uma gravação com ele e eu agarrava a bola. Eu estava e eu agarrava a bola e a bola tinha que entrar. Mas passei disso. Eu vou-lhe dar um exemplo. Os tempos são outros, ainda bem que os tempos são outros. Enquanto agora está elásticos
aparelhos para fazer, peito e para fazer musculações. Nós, antigamente, o Benfica tinha no campo, no velho Estádio da Luz, tinha uma roda de ferro, desde aqui até aqui, com esta altura. Era ferro macio, e a gente levávamos de uma baliza à outra a empurrar aquilo para assentar. E depois havia mais 12 para cá. E então a nossa força era para trás e para a frente com o rodo daqueles. Eu lembro, vocês ainda se lembram, não sei, vocês aqui, se calhar algum nunca não se lembra disso. Aquele rolo de cimento, de cimento com o Gimiaga. Senhores, come on, andar! Come on! Isto ao fim de estar meia hora, 45 minutos a correr. Ninguém se lembra que aquilo antigamente do Estádio de Luz tinha 4 alto-falantes de pedra, a pé da bandeira lá de canto, e a gente saímos das cabines, não vínhamos para as escadas, saímos logo para as escadas do primeiro anel e começávamos logo a correr, estávamos 45 minutos a correr. E há daquele que ele olhasse para trás e visse passar por dentro do coisa, levava uma porrada, nunca mais se endireitava. E agora já não há isso, agora isto é tudo, vai-se ao computador, dá-me cá o treino de 150 e ele dá-lhe o treino de 150, faz tudo. E antigamente não havia nada disso, portanto, agora eu penso que está tudo mais facilitado, está tudo, e ainda bem que isso acontece, porque no nosso tempo não tínhamos essas condições todas. Olha, chuta. Eu vou-lhe responder com duas notas. A primeira é dizer-lhe que... a dedicação, o interesse que é manifesto na massa associativa do Benfica e tem havido muito bons exemplos em que a equipa não satisfaz o desejo dos sócios de ganhar o jogo, os sócios não se vão embora e aplaudem. Eu já vi isso. Eu confesso, no meu tempo eu não me lembro que alguém me tenha aplaudido depois de perder o jogo. Mas vou-lhe dar outra nota sobre esta questão que eu creio que lhe respondo. Eu era muito jovem, eu era o mais jovem da equipa e olhava Costa Pereira, o Germano. Eu fui capitão da equipa durante 6 ou 7 anos. Quem foram os dois antes de mim? Imagina, José Águas e Mário Coluna. Eu tinha que aprender. Não, eu não tinha hipótese, eu tinha mesmo que seguir. Aliás, havia uma regra, que tinha a ver com o comportamento de quem lidera. Não é quem manda. Há uma grande confusão entre o mandar e liderar. Liderar é bem diferente de mandar. Mandar manda toda a gente. Agora, saber liderar é outra coisa. E eu aprendi com essa gente. E, portanto, tem muito a ver com aquilo que era o manifesto daquele terceiro anel e que eu hoje vejo aqui neste estádio. E que eu gosto imenso de ver. Eu acho que tem que haver um compromisso do nosso associado ou do nosso adepto para com a ajuda que é necessária para os jogadores se sentirem mais confiantes e jogar. É assim, não há outra forma. Como é que o treinador aborda o jogo? Também não é um voto de confiança que dá. Então quem vai assistir tem que ter a mesma coisa. Portanto, esse é um aspecto, uma nota que eu quero dizer. A outra é... Eu chegar ao Estádio da Luz, Benfica Real Madrid, okay? Uma noite, uma coisa completamente louca, em que o Benfica pôs uma bancada em ferro metálica. E metálica para mais não sei quantos milhares. E eu lembro-me de chegar ao Estádio da Luz e o autocarro passar, uma quantidade de gente à nossa espera. E eu ouvir, ficou gravado, na minha memória é assim: ô Simões, hoje é 5, pá! Tá. E foi? Coisas deste género. Vejam bem aquilo que era a confiança que a massa associativa tinha na equipa, mas neles próprios. Eles diziam. Portanto, havia um ambiente fantástico que eu fico muito grato e que eu não me esqueço, mas que eu também vejo hoje. Porque aí aquilo que eu dizia ainda há pouco, geração após geração, nós aprendemos que temos um compromisso para com a equipa que vocês gostam de jogar, mas também para com o clube.
Não há outra forma, julgo eu, de nós nos entendermos se não formos capazes de lembrar isto. É, eu primeiro vou falar do... Quando falou há bocado do estádio, a diferença do estádio. Eu fui criado no antigo Estádio da Luz. 120 mil pessoas. Em que a gente, quando entrava dentro do campo, antes de entrar, não era no aquecimento, era para entrar. Eu lembro-me de estarmos no, na escadaria, não é? Que havia um túnel com uma escadaria, e que o Humberto chegava ali, metia a cabeça de fora, vou ver como é que está a temperatura. E a malta começava logo a bater os pés, que aquilo era tudo em pedra. Em pedra. E aquilo parece que estremecia tudo. E assim, ah, via para baixo, está bom, está tudo, vamos embora. Pegávamos por aí acima, e eu lembro-me de entrar, e penso que os meus colegas dizeram a mesma coisa, sentia, como estou a sentir-me agora, com os cabelos em pé, vibrávamos e só queríamos que o jogo começasse rapidamente. Isto era a diferença que eu acho do pós-estádio. Não quer dizer que não se sinta. Eu sinto que este estádio é a coisa mais maravilhosa que há. Tenho pena que só tenha metade para as pessoas. Hoje, e a gente vê hoje que hoje ainda levava mais gente. Não é? Mas é o que há e é, para mim, dos melhores, se não o melhor, do país. Mas para vos dizer que na altura em que eu era júnior e que subia aos séniores, não foi tudo maravilhas. A gente, quando chovia, não havia relva para ninguém. A gente íamos treinar para a coisa dos automóveis. Onde eles, a malta punha no automóvel, no empedrado, era ali que a gente treinávamos. Com uns fatos estranhos cinzentos, que a gente chamava da mitra. É, não é? Flanela. É que chovia e com a lama, que a gente tinha 500 quilos. Se pudessem aqui um número, eles pensavam que era presos. Presos. Era um preso. Bem, aquilo era um peso que aqui, fazíamos musculação sem saber. E quando a gente subíamos no pavilhão, por fora, com os vidros, cortávamos as mãos, os vidros partiam. Houve várias coisas, essa de subir as escadas lá em cima do Chanel. Esse, aí houve ali coisas que, como o Simões diz, mais demais para. Mas a gente vê agora, que a evolução que há, o trabalho que se faz agora, é que a gente vê que realmente que. Era estúpido fazer aquilo. Se eu tivesse, e tivesse 20 anos e um treinador me mandasse correr com um gajo em 80 quilos, eu mandava prender. Pronto, mas a gente, o que é que acontecia? Naquele tempo, o Benfica, como eu disse, tínhamos duas equipas séniores e quem espirrasse sacudia. De tal maneira que ou faz ou vais embora. Era a equipa de Laranjinha, não era? Os que não jogavam tanto tempo era a Laranjinha. Era a malta dos mais novos. A cabine não era dividida. Era os craques. No meio havia eram as minhocas. Era a Laranjinha. Filha, o nosso querido José Torres, ele foi um bocado o inventor daquilo e tal, não sei o quê. Os craques de um lado e ele dizia, e a escumalha do outro. Era assim que ele definia. Existia isso. Mas, embora fosse dividido, ao meio havia o senhor António Silva, que dava o equipamentozinho pelo quiché, a gente chegava lá e ele dava e tal, e coisa. Mas havia harmonia, Zé. O Zé Ramos e o Hamilton. Os senhores massagistas. Palhinhas também. Eu acho que é importante talvez dizer isto, de partilha convosco. Isto não é nada para enaltecer que naquele tempo é que havia amor à camisola e que havia... Esqueçam isso. As coisas alteraram-se. Hoje, o importante é que o jogador seja honesto e dê tudo ao clube. A questão de ter amor à camisola, essa é outra questão. O que interessa é que a gente repare e esteja atento e que a gente vê que aquele jogador quer jogar. Aquele jogador quer se esforçar. Ele dá tudo, não é? E que tem a nossa camisola. Agora, se ele tem que ter amor à camisola, não, eu acho que não faz muito sentido quando depois se leva 3 milhões para casa. Não, não confundam as coisas. As coisas se evoluíram de maneira diferente. Mas isto para dizer que o José Torres era um homem com muito humor. Nós partilhámos muito humor. Gente com capacidade para criar uma história, não é verdade? E o José Torres é que criou, é que dividiu esse balneário. Mas era muito interessante verificar que não havia um desprimor perante aqueles jogadores. O que havia era uma hierarquia que era normal para aquele tempo. Bem,
que era preciso respeitar. Ora bem, vocês acreditam, eu vou-vos dizer com toda a sinceridade, eu tratava o Zé Águas por senhor Zé Águas, o senhor Mário Coluna. Eu lembro-me de eu e o Azebe, que entramos mais ou menos ao mesmo tempo e mais ou menos na mesma idade. E o senhor Mário Coluna disse assim, ó miúdo, com aquela voz muito grossa dele, ó miúdo, o teu assento é ali e tal, não sei quanto. O Zé também. Havia isto. Isto quer dizer mal de alguma coisa? Não. Quer dizer que é melhor agora que anteriormente? Não. São os tempos. São os tempos. Como é que nós hoje tratamos os filhos? De uma forma diferente, seguramente, que naquela altura. Porquê? Porque nós vivemos numa sociedade diferente. Nós vivemos numa sociedade que, mesmo que nós estejamos de acordo com ela, temos que saber viver com ela. São os tempos e, no fundo, o que representa. E este clube, confesso, com toda a sinceridade, há quem diga que ele está a dizer bem que tem contrato para fazer. Bem, eu já não tenho contratos para fazer, portanto, estou à vontade para isso. Que é, este clube tem essa riqueza. Nós temos uma vocação extraordinária para o jogo. Vejam os nossos miúdos. Isso é uma riqueza fantástica. E este clube sempre soube e aprendeu nos tempos em que só podiam jogar portugueses. O que é que aconteceu? Havia uma política muito agressiva porque só podia jogar com portugueses. Então tudo o que em Portugal mexia, os nossos dirigentes caíam em cima. E isso ficou. Ainda hoje existe. Tem que ser de uma forma mais seletiva. Porquê? Porque a escolha é global. Nós só tínhamos... Hoje não. Hoje todos os países a gente pode ir buscar jogadores. São situações diferentes. O importante, e termina assim, nós nunca podemos deixar de ser aquilo que sempre fomos e que gostamos. Nunca. Vamos ouvir mais uma pergunta. Boa tarde, meu nome é Bruno Pacheco. Em primeiro lugar, agradecer a iniciativa do Museu Cosme Damião, a oportunidade de estarmos aqui presentes nesta conversa, e agradecer também a vossa presença. A minha pergunta vai um bocado no seguimento ali da questão sobre a mística, mas particularmente numa questão que me é próxima. Eu sou dos Açores, vim hoje dos Açores aqui a Lisboa, alterei um voo de propósito para poder estar num convívio com benfiquistas e para estar aqui, que é uma razão que só mesmo o Benfica, se calhar, é que me faria alterar assim estes planos todos à última da hora, chegar aqui, vir do aeroporto diretamente para o estádio, para estar presente. E no seguimento desta questão, lembrando que o Benfica uma vez foi jogar a Angra do Heroísmo contra o Sport Clube Angrense, que basicamente pode-se dizer que é o Benfica da Ilha Terceira. E lembrando histórias que o meu pai me conta desse jogo, que esteve presente e que foi aí, quando era um miúdo novo, que se apercebeu realmente que, embora sendo adepto do Angrense, naquele jogo apercebeu-se que o Benfica era o seu primeiro clube, ao contrário de muitas pessoas que estavam lá, que apoiavam o clube da cidade, e da documentação que está na sede do Sport Clube Angrense sobre esse jogo, gostava de perguntar como é que viam a recepção e a reação dos adeptos do Benfica quando iam jogar a locais mais remotos, tanto do país como no estrangeiro, sítios onde não era comum o Benfica deslocar-se, fosse por ser um sítio de equipas que não faziam parte do campeonato, jogos de taça, sítios que não era normal ir. Se esperavam, devido à grandeza do Benfica, se já esperavam uma grande recepção dos adeptos, ou se de alguma forma ficavam surpreendidos com a recepção de pessoas de locais remotos, onde a informação não era como hoje, que chega instantaneamente, e que recebiam o Benfica como se fosse um acontecimento, e era um acontecimento único na vida dessas pessoas. E gostava de saber como é que sentiam essa recepção de locais onde se calhar nunca pensaram que seriam recebidos com tanto amor e tanto carinho por adeptos do Benfica. António Bastos Lopes, quer dar agora o pontapé de saída? Eu acho que as recepções que os sócios nos fazem, a gente, claro que as sente, não é? Porque isso faz parte, como o Simões disse, faz parte da mística. Os próprios sócios é que criam esta mística. E a gente, ao ser recebido em todo o país, mesmo fora do país, os sócios, de tal maneira, acarinham-nos, que a gente tem que ficar sensibilizados sobre isso. Eu estou-me a lembrar, por exemplo, em Braga. Se calhar era onde eu gostava mais e era onde eu melhor era recebido, ou nós éramos mais recebidos. No Norte
era em Braga. Já no Porto não posso dizer a mesma coisa, que já tínhamos que sair no autocarro, em pé, cabeça nas bergageiras, por causa das pedras. Mas em todo o sítio que a gente ia, toda a gente queria ver o Benfica, toda a gente queria ver os jogadores do Benfica. E é isso que faz realmente o completar a mística dos jogadores com a massa associativa. É aquilo que eu entendo. Pois é. Dá-lhe. Eu tenho a impressão que fiz esse jogo. Com o Angrense. Com o Angrense. Com o Angrense. Sim. Com o Borges Coutinho. Sim, foi nós tivemos. É. Borges Coutinho era dos Açores. Depois fomos para a casa dele, não foi? E ele foi, ele não foi isso, depois da casa dele. Lá, tenho a impressão que foi nesse jogo. Depois fizeram, até comemos o cozido da portuguesa. É. Na lama. Foi das na lama. As furnas. As furnas. Tão bom. Foi, e não há dúvida nenhuma que peço-te na memória esse jogo. Só víamos, era gente com camisolas do Benfica e bandeiras do Benfica, e aí um senhor de branco à frente do autocarro a dizer que o Eusébio ia ali, e quando olhámos para trás já vinha 6 km de carros atrás da gente. Portanto, vai a propósito de... Em qualquer lado para onde é que a gente vai, aquilo é um mar de gente, eu posso lhe dizer... Fomos jogar uma vez, não sei onde é que foi na... No... Pois, mas, oh Zé, isso já não é porque seres guarda-redes, por causa da idade. Já é verdade. Manda para fora. Fomos jogar ao Peru, e há um padre vestido de branco a dizer que vai aqui o Benfica e o Eusébio, e aquilo era quase 10 km de carros atrás da gente a gritar para o Eusébio. E a partir daí começa-se a ver público por todo o lado, mesmo sem ser do Benfica, mas que via o autocarro passar e começavam a dizer adeus e a fazer sinais de emblemas. Para todo o mundo onde é que a gente vai, é uma coisa indescritível aquilo de a gente estar a dizer o que é que a gente sentíamos naquela altura e aquilo que se via, quer em Portugal, quer no estrangeiro. No estrangeiro então... É. A propósito do que o Zé acabou agora mesmo de dizer, algo que eu quero partilhar convosco. Num estudo recente sobre o Benfica Universal. O Benfica, no entendimento desse estudo que foi feito, desse levantamento, o Benfica é o maior clube do mundo, porque tem maior número de adeptos. Se vocês pensarem onde é que a língua portuguesa é falada, começa por aí. E depois, daquilo que é a nossa história de imigração por toda a parte do mundo, o Benfica tem uma marca simplesmente extraordinária, não só comercial, mas de amor. Está exatamente nesse estudo que foi feito. Porque o Benfica, quando se olha, e eu vivi em muitos países, vocês não fazem ideia, e se eu vou dizer isto pela primeira vez, nunca o disse na minha vida. Se eu vos disser quantos países eu visitei, eu vou-vos dizer, vocês não acreditam, 84. Portanto, e eu sempre encontrei uma camisola vermelha e um coração a ferver. Nesse estudo está provado que o Benfica, em todo o mundo, juntando todos os seus adeptos, tem mais que qualquer outro clube do mundo. Portanto, aonde nós vamos, está um português. Pois é, mas esse português é do Benfica. E que bela forma de terminarmos esta primeira parte, até porque acabei de ouvir o apito árbitro para o intervalo. Voltamos então daqui a poucos minutos para continuar esta conversa com estes invictos. Até já.